Olha a chegada agora com o Arthur Gomes, cortou para dentro, mais um drible, ameaçou bater, Arthur bateu, a bola saiu fraquinha e ficou fácil para o Maílson. Cioli em Goiânia, Zé Welison levantou para a área, o toque de cabeça do Sabino, a bola quica e vai embora. Uma boa subida lá para finalizar, né? O Sabino vem de novo, bola pelo alto, de novo Sabino ganhou no alto, dessa vez não conseguiu finalizar, tocou na mão, vem o chute de fora da área, bola com o Marlon Freitas. Arthur Gomes deu a pisadinha para a chegada do André Luiz, perna esquerda, André Luiz bateu e a bola passou com perigo. Consegue tirar a defesa, vai sobrar para o chute de primeira. E o Thiago Neves, agora vai ficar manjada aquela jogadinha, será? Vamos ver, é, vem direto para a área, desvio de cabeça na trave, voltou! Gol! O do Sport, Marcão! No Sport TV, no Premier. Aí a bola do Rainer, ficou na dividida do Thierry, a bola sobrou para o chute, para o gol! Arthur Gomes, cruzamento fechadinho, tenta cortar o Natanael, olha o rebote com o Zé Welison, bola rebatida no meio do caminho, logo no comecinho lá, dois, três minutos do segundo tempo, lá vem lançamento, bola viajando para a área, o toque de cabeça, veio sobre o gol com um desvio com a pontinha das luvas do Fernando Miguel, para, pensa. Lentamente tenta avançar o Dragão. Boa bola lá para dentro da área para o Natanael. Bateu em cima do Maílson.